Oi, canal, beleza? Quem fala é o Johnny do Futebol de Elite. Hoje, como toda segunda-feira, trago aqui para vocês especial Copa das Copas. Hoje é a respeito sobre a Copa de 82. Se você já gosta desse tipo de tema, já deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, ativa o sininho de notificação para receber meus conteúdos e bora para o vídeo. A Copa de 82 surgiu foi na Espanha, a sede, de 13 de junho até dia 11 de julho. Os países que participaram desse campeonato foram a Alemanha Ocidental, Argentina, Argélia, Áustria, Bélgica, Brasil, Chile, Escócia, Espanha, El Salvador, França, Honduras, Hungria, Inglaterra, Irlanda do Norte, Iugoslávia, Itália, Nova Zelândia, Polônia, Peru, Tchecoslováquia, URSS e também eu esqueci de colocar aqui no por último o Kuwait. Os estádios que foram para a Copa são Santiago Bernabéu, que hoje tem 91 mil lugares. O Vicente Calderão com 66 mil lugares, o Camp Nou com 120 mil lugares, o Sarriá com 44 mil lugares, o Balaídos com 40 mil lugares, o Riazor com 37 mil, o La Romareda com 42, o Benito Vila Marim com 50 mil e o Rosaleda com 44 mil. O El Molinón com 47 mil, o Carlos Tartiere, 23 mil, José Rico Pérez, 38 mil, San Marés com 47 mil, José Zonilla com 30 mil, Luiz Casanova, 55 mil e Ramon Sánchez Pizarra com 68 mil. Esses são os estádios que foram para a Copa da Espanha de 82. Os grupos ficaram assim: Polônia em primeiro lugar, Itália em segundo, passando Camarões e Peru ficando de fora. O grupo 2 com Alemanha em ocidental em primeiro, Áustria em segundo, Argélia e Chile para o lado de fora. E no grupo C, Bélgica e Argentina passando, Hungria e El Salvador ficaram de fora da Copa. E o grupo D, Inglaterra e França passaram, Tchecoslováquia e Kuwait ficaram de fora. O grupo E com Irlanda do Norte em primeiro, Espanha em segundo, Iugoslávia e El Salvador ficando de fora. E Brasil, no grupo F em primeiro, União Soviética em segundo, e Escócia e Nova Zelândia ficando de fora do torneio da Copa. E a segunda fase ocorreu com Polônia em primeiro, União Soviética e Bélgica ficando de fora, Polônia e União Soviética passando e Bélgica ficando de fora. No grupo 2, Alemanha e Inglaterra passando e Espanha de fora. No grupo 3, Itália e Brasil passando, Argentina ficando de fora. No grupo 4, França e Áustria passando e Irlanda do Norte ficando de fora. E a final ocorreu entre Itália e Alemanha, com 3-1 para a Itália, e Polônia ficando com o terceiro lugar, ganhando da França de 3-2. E o seu artilheiro dessa Copa de 86 e de 82 foi o Paolo Rossi, da Itália, com 8 gols marcados. Então é isso, espero que vocês tenham gostado falando sobre a Copa de 86 que rolou, aliás, de 82, perdão, que rolou aqui nessa Copa. Semana que vem aí sim teremos a Copa de 86. E fiquem todos com Deus, tenha todos uma ótima semana. Rumo a 400 inscritos, falta 79 pessoas para atingirmos a meta de 400 inscritos. Fiquem todos com Deus e fui!